Salve, galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha. Galera, mais um item grátis aqui, galera. Olha aí, ó, top demais. Galera, o outro item que eu lancei aí, ó, já não tá mais grátis, que é aquele fortão, sem Robux agora. Então, corre pra pegar esse aqui, galera. O link vai estar na descrição do vídeo e no comentário fixado. Valeu, galera. Galera, esse aqui tá bugado pra mim aqui, vamos ver se desbugou. Olha lá, tá bugado. Eu consegui pegar na minha conta principal. Esse aqui tá bugado. Galera, então corre aí pra pegar. Olha lá, consegui. Galera, só ficar insistindo. Insiste aí que vocês pegam. E, galera... Quem gostou do vídeo aí, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui, adiós e tchau.